Oi pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Por aqui tá ótimo, graças a Deus. Estou aqui passando umas roupinhas, né? Dando uma ajeitadinha em umas roupas, porque amanhã já é dia de lavar roupa de novo, né? Então não posso deixar acumular. Se deixar juntar, depois a gente não dá conta, né? Por aqui tá bem frio já, né? Tá esfriando bastante. Agora tá pegando um solzinho, mas tá bem frio. De manhã, mas tá bom, né? Bom demais. O que Deus faz é maravilhoso. Só gratidão, mais nada. Gente, vocês gostam de passar roupa? Eu acho que eu passo roupa desde pequena, né? Comecei a trabalhar, eu tinha 9 anos. Sofrendo na casa dos outros, sabe? Ai, ai. Tem roupa que não dá pra vestir sem passar, né? Mas eu só passo assim, as que não tem como mesmo. Essas de ficar em casa, eu dou só uma massadinha. Não tem muita cerimônia, não. Tem umas que eu nem passo. Tem mais, é uniforme, né? Do meu marido tem que passar. Alguma roupinha de sair. Mas questão. Lençol, pano de prato, essas coisas, eu não faço de jeito nenhum. Toalha, não faço, só dobro toalha. Mas tem umas que não tem jeito. Gente, estou me sentindo tão feliz de gravar para vocês. Muito feliz mesmo. Parece assim, sabe? Que tem um tanto de gente aqui em volta de mim e eu conversando com vocês, assim. É muito bom. É muito bom ter a tua companhia, né? Como se diz. Pessoal, tem outros vídeos no canal também, né? Depois, se vocês quiserem lá para vocês assistirem. Tem bastante vídeo legal. Tem muita coisa legal. Eu gosto de passar calça jeans, porque não está em casa. Vacilo. Melhor do que camisa. Camisa eu acho que demora bem mais. Eu aqui, cada dia eu faço uma coisa, sabe? Eu sou bem assim com minhas coisas. O dia que eu tenho dia, o dia de eu passar roupa, eu passo roupa. Tem o dia de passar roupa, tem o dia de lavar roupa, tem o dia de dar aquela limpada boa na casa, né? Eu sou bem assim, com horário também, pra não fazer as coisas. Eu não sei o que eu tenho não, mas até tal horário eu tenho que fazer alguma coisa. Depois desse horário eu já faço outra coisa, sabe? Eu sou toda cronometrada. Coisa estranha. Eu não sei se isso é ansiedade, né? Ou o quê. Mas eu organizo meu tempo.
eu levantar, por exemplo, 6 da manhã, ó, 6 até tal hora, eu tenho que fazer tal coisa. De tal hora até tal hora, eu tenho que fazer aquela outra coisa. Eu sou desse jeito. A água de ferro acabou. Espero tomar uma água, você não imagina. Vai gostar de água desse tanto. Você toma mais água do que eu. Olha só, gente, o canto dos passarinhos, coisa mais linda. Olha. Aí eu fico prestando atenção no somzinho do canto deles, né? Uns cantam mais alto, outros cantam mais baixinho. Eu acho tão bonitinho. Olha só. De dia que eu fico horas. De manhã é lindo. De manhã parece que tem uns 1000 passarinhos em cima do pé de manga. Coisa mais linda. Amar a natureza é amar a Deus, né, gente? Porque Deus é a natureza, Deus é tudo, né? Fantástico. Quem faria isso com tamanha perfeição, né? Ai, roupinhas, vamos que vamos. E nisso eu já coloquei umas roupinhas pra adiantar, sabe? Pra adiantar pra amanhã. Hoje eu já fiz bastante coisa, graças a Deus. Não parei até agora. Desde cedo que eu tô mexendo com alguma coisa. E o dia tá passando tão rápido, né? Muito rápido. Vou passar a roupa hoje, depois de manhã ainda vai ter mais roupa, porque amanhã eu vou lavar a roupa, né? Então vou ter que passar de novo. Essas roupas aqui era pra mim ter passado ela na quinta-feira. Só que quinta-feira não saí. Tem isso. Já ia acumular. Tá vendo? Essa aqui era pra ter sido na quinta. Não era pra mim passar ela hoje. Mas como a gente saiu, hoje eu tô passando. Aí hoje é segunda. Essa semana eu já vou ter que passar de novo. 2 vezes. Eu não vou deixar juntar não, porque senão fica muito. Vai hoje mesmo. Não é muito. Passarinho, passarinho, gente. Eu amo o canto dos passarinhos. Gente, vai ter um dia que eu vou sentar com vocês e eu vou contar a minha história. É longa, gente. É longa. Dá um livro. Se for escrever, dá um livro daqueles grandes, viu?
muito grande. Quanta coisa eu já passei na minha vida. Vocês não têm noção. Mas Deus é misericordioso, grandioso. A gente venceu, sabe? Minha mãe, eu, meus irmãos, né? Hoje é só gratidão a Deus, mais nada. Como se diz, na minha família, assim, não tem ninguém rico, ninguém que tem dinheiro, assim, sabe? Mas graças a Deus, todo mundo, como se diz, minha mãe criou 5 filhos, né? Sozinha, meu pai saiu de casa, deixou a gente bem pequeno, mas ela é muito vencedora. Ela saía, a gente ficava dentro de casa quietinha, cuidando das coisas, bem pequeno mesmo, eu, meus irmãos. E, como se diz, a gente não tem riqueza, assim, de dinheiro, né? Mas a gente tem riqueza de coração, né? E graças a Deus é todo mundo honesto, né? Todo mundo leva uma vida bem honesta, graças a Deus. Essa é a maior riqueza que a gente tem. Acabando de passar aqui, falta só 2 camisas. Concluí minha meta de passar roupa hoje. Hoje eu tenho essa. Minha meta hoje é passar roupa. Não posso deixar para amanhã. E aí, Bobinho, tá tranquilo aí, dormindo? Acorda. Meu cachorrinho. Tá um barulhinho, é ele, fica debaixo aqui na casinha dele. Olha que som mais lindo. Aqui é um silêncio, sabe? Tem hora que a gente para, eu só fico ouvindo os passarinhos. Ai, ai, ai. Como eu disse, né? Muito bom ter a tua companhia, gente. Então, pessoal, eu vou encerrando por aqui o meu vídeo, né? Tô acabando de passar as roupinhas aqui, né? Olha só pra vocês verem. Aí eu vou pendurando aqui, ó. Colocar elas tudo aqui na cordinha. Aí um forte abraço a todos, tá? Fiquem com Deus, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.